Olá, meninas e meninos, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, vou estar fazendo uma linda florzinha na fita número 12, fita de gorgurão, tá? Tem 5 centímetros, tá bom? Vamos estar usando os quadradinhos de 5 por 5, tá? Pra gente fazer essa linda florzinha. Já tem aqui no canal, ó, essa florzinha aqui é feita com a fita de cetim. Número 5, olha só como que fica, um jeito bem diferente de fazer. Vou deixar na descrição aqui para você, tá bom? E para fazer o quadradinho, para cortar o quadradinho, bem fácil, ó. Você pega, dobra aqui, ó, faz um triângulo e recorta com a tesoura, tá bom? Aí vai ficar esse quadradinho aqui. Tá? Vamos estar fazendo assim, da seguinte forma. Mas antes da gente começar a fazer a nossa florzinha, gostaria de pedir para você para se inscrever no canal, tá bom? Ativar o sininho para receber as notificações, tá? E não esqueça de deixar o seu like, tá bom? Compartilhar nas redes sociais com seus amigos, tá certo? Me segue também lá na minha página no Facebook, tá bom? No Instagram. Eu vou deixar todo o link aqui, tá? Na descrição desse vídeo, minhas redes sociais. Vocês podem estar me adicionando lá também, tá bom? E vamos começar a fazer aqui a pétala. Já tem adiantado aqui, eu pode usar uns chatonzinhos assim ou assim, uma meia pérola, tá bom? Olha só como que fica desse jeito, tá? Vamos estar fazendo então, selar aqui. Tá muito fácil de fazer. Ó, vamos dobrar aqui. Ó, pega esta parte, coloca aqui. Essa daqui também vai ficar um quadradinho. Assim. Vamos dobrar de novo. Ó, fica assim. E a gente dobra. Ó, tá vendo? A gente dobra de novo, ó. Tem esse lado aqui da pontinha, ó, que tá aberta, vai ficar para dentro. E esse lado aqui, ó, tá vendo? Fechado, vai ficar para fora. Você vai dobrar, ó, vai ficar assim, ó, atrás e à frente, assim, tá? Pegar o isqueiro e selar. Fica assim, muito linda nessa pétala. Vamos fazer mais uma. Vamos dobrar. Ó, dobra aqui de novo, fica um quadradinho. Tá, esse quadradinho aqui, ó, a parte é fechada e tem a parte de baixo aberto. Você vai dobrar de novo, tá? Essa parte que tá aberta, vocês vão deixar aqui e já dobra ele, deixando essa parte aqui, tá bom? Formando a pétala. Se ficar algum pedacinho assim, alguma pontinha, é só você pegar a tesoura e recortar. Então, recorta e sela, vai ficar assim, ó. Tá bom? Agora eu vou pegar a agulha e linha, já tem aqui adiantado, e vou colocar essa daqui também. Pra gente estar finalizando aqui a florzinha. Ó, fica assim. Ó, vou amarrar, que é um jeito mais prático que tem, mais rápido. Olha só
barra bem apertado aqui. Tem que deixar bem apertado para que as pétalas não fiquem soltas aqui, tá bom? Pegar essa pontinha para a parte de baixo, que depois a gente vai passar a cola aqui e vai tapar. Então, esta linda florzinha foi feita com a fita número 12, tá? E vocês vão arrumando aqui, ó, vai apertando aqui. Olha que linda que ela vai ficando. Esta florzinha, muito fácil, mais fácil que isso, impossível de ser, tá? É uma flor super fácil, a flor mais fácil desse mundo, tá bom? Aí eu vou pegar aqui um círculo de feltro, tá? Esse círculo de feltro aqui tem 3 centímetros, tá? Mas você pode ser menor também, se você quiser, ó. Mas aqui vai ficar perfeito para essa florzinha. Vou estar passando a cola de silicone. Depois eu vou estar colocando aqui uma meia pérola, tá? Porque para esse tipo de florzinha eu gosto de meia pérola. Coloquei aqui a cola de silicone, ó. E a nossa florzinha está linda agora. Meia pérola. Essa meia pérola aqui é grande, tá? Mas você pode estar usando uma de 8 milímetros também, que dá super certo. Tá? Ou um chaton, que você tiver da sua escolha, tá bom? Olha que linda que ficou, gente. Façam, vocês não vão se arrepender. Linda florzinha, eu amei, com a fita número 12. Espero que vocês gostem também de gorgurão, tá bom? Obrigado pelo carinho de todos vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!